Deus, mais uma transmissão. E eu vou ficar um pouquinho away no, na questão de voz. Tentando usar o mouse, passando um imbecil agora. É, depois daquela live da Leola derrotando o Zé de Morgard, né? Agora a gente tem que reorganizar as tropas para essa nova realidade. Lembrando que teve muita morte. Organizar as coisas. Tem um personagem nova que veio, né? Tá aqui. Não tá mal. Eu posso olhar se tem alguma level up, né? Acho que não. Ok. Esse pode ser esse capuz, caramba. Ele perdeu por quê? Eu nem lembro. Foi dragão também? Pode ter sido um dragão. Acho que foi. Tem espaço exato de um dragão aqui. Mas eu sumo. Falei que não ia falar muito, tô aqui falando. Ok, né? Ah, não dá. Seria legal se desse. Vai ficar com um dragão especial. Muito ruim. Dois gols. Cabe 40. Ela é bem bom, se quiser assim. Como pode distribuir as forças? Deixa eu ver se tem uma coisa de 40 pra sumonar. 60. 60. Deixa eu pegar. É, ficou meio estranho, mas tá ruim. Esse é o grupo que vai defender alguma coisa. E aí tem três caras pra poder usar depois. A Hala é a menina que entrou agora. Tá, gente, a gente tem que defender pra trás. Não, não, não. Não. Porque a capital tá defendida. Foi esse grupo aqui que eu vou ajeitar agora, né? Aí defende Jux, defende toda essa área. Depois, se eu conseguir botar uma galera aqui, eu invado aqui, e aqui defende todo o Rei do Norte. Vai dar ruim. Agora vamos recrutar essa galera aqui. Essa galera as in só tem um cara, porque tem dois mortos, não foi isso? Pronto, já sei pra onde vão os caras novos. Vamos pra Senador. Então isso a gente vai ver. Senador é o. Ele perdeu um unicórnio. Ah, que faz, ótimo. Ah, tem várias unidades aqui. Tem até um dragão level 8, muito bom. Tá bom, não tem
são cidade 30? Pra onde? Fazer isso aqui não. São muitos dragões. Tá mais. Tá aqui um teste. Se deu certinho, tudo bem. Fazer mais um drag pra ela e um mago que eu vou fazer. Cuidado. Não calculei. De olhar embaixo, eu não lembro se teve luta embaixo, acho que não. É, aqui eles estão inteiros. E aqui eles estão bem no meio da bagaceira, né? Tem que dar um pouco de atenção. Por exemplo, 95, 105, 120. Quantos que eu posso usar? Se puder fazer gol, faço. Droga, tinha coisas aqui, eu nem vi. Acho que eu não ia poder equipar nenhum desses. São levels baixos, não tá tão bom. Ah, tem mais gente aqui. Ah, então dá pra defender. O time tá razoável. Eu acho. Vamos lá. Essa Shanas é muito disputada. Ah, defende. Não, não. Bom. E me atacou também. Caralho, deu ruim. Vai azedar. Você pode azedar. Um clérigo e um mago. Guerreiro.
segurar. Só tenho dois curandeiros nesse grupo. Tem que me localizar muito bem aqui. Esse Dimension foi muito bom. Dimension joga a galera, ou um cara, uma unidade no caso, para um espaço aleatório. Eu não sei quais são os limites, mas essa foi muito legal. Só espera. E a líder colou em dois dragões e um mago? Ah, isso é muito bom, cara. Essa tá morta. Escreva dizer, essa mulher tá morta. Ela não vai ter turno, outro turno, eu acredito. Só se errar tudo. Fazendo o breath pra não arriscar errar. Poderia usar, né?
bora. Tá, eu achei que não tinha alcance, então retiro minha frase. Sakura quebrou toda a conta. Mas agora vai ter o turno dos centauros também. Tem uma chance ainda. Tá sem sair, né? Inferno. Vai matar, não. E alguns não vão nem alcançar, né? Virar uma coisa mais legal e não só agenda mais. Eu já level 10, acho que dá pra evoluir ela. Não olhei. Tem que matar antes do clérigo agir. Eu acho que agora até dá. Eita, 200! Pegando pra de alvo, tipo, que dá trabalho pro clérigo. Muita unidade aqui pra poder se curar do clérigo. Eu tô mudando. Acho um breve que dá do clérigo. Não sei pra ele que tá por aqui. Eita, esse clérigo quando resolve dá move, dá medo, velho. Tá, esse clérigo já vem com o segundo molho. Não perdi um centavo. Espero que não seja o level 7. Gente, caramba. Não curto. Eles ainda vão lutar, tem chance. Mata mais um líder rola pra vencer.
isso dói? Tá vendo? Curei, velho. Mas uma dessa... Você vai estar morto. Ai, carai! O Inverno God, jovem. Ah, velho, não acerta o clérigo, é serião. Acerta, você quer acertar. Tipo, ah, não, tem que usar o clérigo, velho. Não acerta nem com os caras também. Eita, quase matou. Só que esse clérigo não tem área. Eita, quase morto também. Bele! Ah, meu dragão toma, mas. Certo, claro, vamos lá. Só será que não mate o meu dragão. Ah, detalhe bom. Ah, peguei 12 unidades. 3? Caralho, peguei 4 unidades. Caralho, peguei muito bicho. Nossa! Todo mundo no tutano. Isso, isso. Não, você sai. Tá. Não chora não, mama. Vai tentar jogar gaiata, que é tentar ganhar ainda uma coisa estranha. Muito fraca, meu. Alcance. Acho que não. Um 7 de vida, vou levar pra casa. Seria. Olha isso aqui, tá full. Fazendo nada. Quase rabado tá bom esse Nightmare. Nem tá. Ele ainda vai, ah, ele vai matar meu inverno. Tudo bem. Ah, não fugiu. Eu podia ter agido mais uma vez, pegava outro cara, batia, matava e fugia, mas tudo bem. Cadê a unidade podre capturada? Defendido. Isso aqui. Que aí, isso aqui fica livre. E aqui atacando aqui, aí eu fico com mais menos livres também. Só que agora rolou aquele pó menor, né? Porque agora precisa mandar a gente pra cá. Vamos ver como tá a situação.
vontade disso aqui, não foi? É que eu posso botar ali. Uma Hydra aqui, man! Pera aí, tem uma Hydra aqui! Tô fodendo Hydra aqui! Uma Hydra level 8, no less! Aqui vai defender. Essa unidade aqui vai defender de boa. Agora que tem o Hydra? Você. Tem mais gente aqui. Vou definir quem vai ficar aqui e quem vai lá pra baixo. Uns bichinhos aqui. 45, 55, 65. Tem só 15 pontos. Só cabe aqui no máximo 1. Tá fechado aqui. Tá fechado. Não, 95. 25 pontos aqui. Vamos ver se tem unidade de 15 ou 25 aqui. É o que tem pra hoje. Então esses três vão defender. Eu vou mandar Lofal e Alsace lá pra baixo. Agora, o que mais aqui? Quem será? Aqui não. E é realmente o grupo do chat. Aqui. O grupo fechado. Agora legal. Tô organizando ainda, né? Cabe mais gente, mais bicho aqui, né? Não, não cabe dragão. Vé? Ali, velho. Pronto, tive 2 mil aqui. Aqui tem um bicho de 40. Não, de 40 aqui. Pô, tem um dragão level 8 aqui na reserva, cheio de dragão level 1. 8, tá por aqui, né? Trocar umzinho. Aqui tá fechado. Aqui tá com 40. Desceu um pouco. E aqui, falta. Aí, aqui tá com 40. 30. 50 aqui. 50, 60. 60 já não cabe. Não consegui fazer um unicórnio. Se fizer, tá de boa.